Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, vocês já estão vendo pelo cenário, né? Vídeo de compras do mês. Então eu vou comprar aí algumas coisas lá pra casa da minha mãe também. Então é isso, pessoal, já peço que vai deixando seu like, se inscreve no canal e bora lá, porque hoje eu tô na correria. Vou pegar dois Guaraná Antártica de 1 litro, que tá R$3,50 na oferta. Peguei duas Guaranás Antártica de 1 litro, que tá R$3,50, peguei duas. Vou pegar dois refrigerantes dessa marca Refri aqui de Guaraná, tá R$3,69 cada. Vou pegar uns suquinhos desses, pessoal, que meu esposo gosta bastante. A partir de 3 sai a R$1,29. Tá maior barulho aqui hoje, hein? Vou pegar 3 desses da marca da fruta, que a partir de 3 sai a R$1,29. Vou pegar 3 laranja, tá? Levar duas águas aqui da marca Esterbon, tá R$2,15 a unidade. Arroz branco, pessoal, o Emoções tá R$5,35, Camil R$5,59, Urbano R$5,39, Tio João R$6,79, Biju R$5,35, Namorado R$5,19 e arroz R$4,89. E esse Rampinelli R$4,85. Deixa eu ver qual que eu vou levar. Vou levar dois desse. Dois desse. E mais um desse. Cinco. Vou levar esse feijão legal aqui preto, que ele tá R$7,65 a unidade. Eu vou levar 4. Açúcar, esse cristal tá R$4,09. Esse outro cristal, R$4,15. O açúcar, R$4,09. Esse aqui triturado. Vou pegar 10 desse aqui. Vou pegar um cheirinho desse, ó. Cerejeira de Kyoto da Secar, que tá R$11,95. Vou levar um cheirinho desse aqui, ó, da Dragão, de 5 litros, de lavanda, que tá R$11,80. Acho que tá valendo a pena o preço, né, pessoal? 5 litros. Uma água sanitária dessa marca Clorito, 5 litros. Pessoal, detergente, tem o Minuano, que tá R$2,29, a partir de 6, R$2,19. R$2,29 aqui, o IP, a partir de 6. E o Limpol, R$2,29. Vou pegar 6 IP aqui. 6 IP não, 6 Minuano. R$2,19. Ele é muito bom também. Aí eu vou estar pegando 6 Atol, R$1,59 a partir de 6, tá? Não, gente, eu vou levar um galão desse, que é mais fácil até pra transportar, tá? É R$6,55 de 2 litros. Vou levar um Brilux desse, ó. R$4,75 tá na oferta. Vou levar 2 pra minha mãe. Esse Minuano, pessoal, neutro, tá R$10,89 na promoção. Vou levar um pra mim e um para minha mãe. Nessa sessão aqui, pessoal, de amaciante e tudo mais, a gente comprou tudo no Amazon, lá no Prime Day. Tava na promoção, então eu peguei só esses aqui, ó, R$1,59 pra lavar banheiro, enfim, bem baratinho, tá? Gente, tá difícil de encontrar promoção de fralda lá no Amazon, então eu vou levar essa Fofura Baby aqui, ó. A partir de R$3,29,90. 99 centavos a tira, né? Mas ela é uma fralda muito boa. Então vou levar 3 pacotes pra sair a R$29,90, tá bom? Pessoal, esse sabonete aqui tá na oferta. Shine, tá R$1,5. Vou levar um pacotinho com 12, eu acho que é 12, deixa eu contar. 2, 4, 6, é 12. Porque sabonete é um negócio que tá muito caro, então eu vou levar 12. Porque meu esposo usa muito sabonete, gente. Então eu vou levar esse aqui pra ele. Pra gente, né? Vou levar um fardo desse cuscuz aqui, ó, gostosinho, R$1,15 a unidade. Vou levar um papel higiênico desse, pessoal, Sublime, tá R$10,99. Aliás, eu vou levar 2. Por enquanto, o carrinho tá assim, essa bagunça é bem pesada, hein? Mais tarde, tome e dou nas costas. Mas é isso, bora continuar aqui.
R$2,99 o espaguete da Estrela. Vou levar 4. Pegar um ketchup aqui, ó, pessoal. R$6,45 da marca Tambaú, que a gente gosta. Essa maionese da Quero de 1,1 kg. Tá R$12,49. Ó, gente, o óleo da Lisa tá R$6,59. Vamos pegar uns 4 ou 5. Levar uma aveia pra fazer pra tá fazendo os mingauzinhos, né? De fruta que o Otto gosta. Procurar aqui uma granola que meu esposo pediu pra levar pra ele. Essa da Vital de 250 g tá R$9,35. Deixa eu ver. Essa da 22, R$9,97. Essa daqui de 800 g. Deixa eu ver a validade. Tá pra vencer, por isso que tá esse valor. Sempre fiquem ligados, gente, na validade. Então vou levar essa daqui da Vital mesmo. Ela é de cacau e coco. Tem a integral. Acho que eu vou levar essa de cacau e coco. Pegar um doce desse de goiaba, ó, gente. R$6,79 da Tambaú. Gente, olha isso. Tô vendo pela primeira vez. Dá só coco, que é uma marca maravilhosa, né? Cocada cremosa. R$7,49. Vou levar uma pra gente ver se é boa. Levar umas bolachas aqui, gente. Vou escolher direitinho, porque meu esposo gosta muito de bolacha. Então nem vou filmar pra vocês. Vou escolher aqui direitinho, depois vocês vão ver tudo no vlog, tá? No vlog não, vocês vão ver no vídeo de compras do mês que eu vou filmar pra vocês, tá? Eu vou escolher direitinho aqui as bolachinhas dele. Vou pegar esse talaquinho, gente, que ele é uma delícia. Tá R$1,25. Uma delícia sim, né, gente? Cheio de açúcar, né, a gente sabe. O Otto não consome nada dessas coisas, tá, gente? A gente compra pra gente mesmo. O leite mais em conta, gente, é esse. R$5,90 da Betânia Integral. Pegar uma margarina dessa de 1 kg, R$12,90. Pegar essa margarina aqui, ó, de 3 kg, R$29,90. Pessoal, aqui é o meu carrinho, tá? Tem essas caixas aqui que eu peguei pra ajudar. E aqui é o carrinho da minha mãe. Vamos passar então para ver quanto que vai dar tudo isso, né? A compra fechou R$416,98. A segunda compra deu R$443,22. Pessoal, saímos do mercado agora. Já fizemos a compra do mês. Vocês vão ver aí, né, no próximo vídeo, tá? E agora pegamos o Uber. Estamos indo lá pra caixa pra eu resolver os problemas, né, de banco, essas coisas. Acho que a gente vai fazer algumas comprinhas, andar pelas lojas e tudo mais. Aí eu vou filmando tudo pra vocês, tá? Foi bem corrido aqui hoje, mas graças a Deus deu tudo certo. 2 horas depois. Pessoal, já cheguei em casa, tô aqui toda descabelada. Já estou começando a organizar as compras, tá? Porém, já vou encerrar esse vlog por aí. No próximo vídeo, vocês verão o que eu comprei e o que eu não comprei. Com aquele valorzinho lá que vocês viram que deu o valor da compra total, tá? Tanto da minha mãe quanto da gente daqui de casa, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Pessoal, não esquece, deixa seu like, se inscreve aqui no meu canal. Um beijo e até o nosso próximo vídeo, onde eu vou mostrar toda a nossa compra do mês.